Olá, turminha do segundo período. Sejam todos bem-vindos a mais uma aula. E hoje a nossa aula é de matemática. Hoje é o terceiro dia da semana, porque o primeiro é domingo, o segundo é segunda-feira e o terceiro é terça-feira. Hoje é dia 30 de junho. O último dia do mês de junho. Olha só, já estamos no final do mês de junho, né? Então, no outro amanhã vai ser o outro mês, vai ser o mês de julho, o mês 7. O mês de junho é o mês 6 e o mês de julho é o mês 7, porque janeiro é o primeiro, fevereiro é o segundo, março é o terceiro, abril é o quarto, maio é o quinto, sexto é o mês de junho e o sétimo mês é o mês de julho. Então, por isso, quando colocamos a data, colocamos desse jeito. Por exemplo, hoje é 30 do mês 6 do ano de 2020. Então, mês de junho, que hoje é o último dia do mês de junho, que é o dia 30. Tem meses que tem 31 dias, tem meses que tem 30, tem meses que tem 28 e tem meses que tem 29, que são o mês de fevereiro. Tem ano que ele é 28, tem ano que ele é 29. Então, por que que eu estou falando sobre essas datas, o dia, porque estamos na matéria de matemática. É para vocês entender a importância do número nas nossas vidas, né? Então, por isso é muito importante conhecermos os números, a quantidade, as suas colunas, as suas linhas e, como eu digo, as famílias, para ficar mais fácil, né, meus amores? E antes de começarmos, então, a nossa aula de matemática, vamos pegar o nosso livro Caligrafia. Essa mãozinha vai longe, corre lá todo mundo para pegar o livro de caligrafia. Esse livro aqui, ó, o livro de caligrafia, ó, essa mãozinha vai longe. A página é a página 96. A parte de baixo só, que é de cima nós já fizemos, 96 e a pá, 90 e, perdão, a página 92 e 93, tá? Até a metade só essa parte de cima da 93, tá bom, meus amores? Então, antes de iniciarmos a nossa aula e os números da quantidade, que é o nosso assunto hoje, até 40, né? Vamos aprender hoje. Isso, até 40. Então vamos lá. Começando a nossa oração, juntando as mãozinhas, vamos lá. Os meus pezinhos juntos estão. Baixa a cabeça com atenção. Juntando as mãos para a oração. Querido Papai do Céu, muito obrigada por mais esse dia e muito obrigado por mais essa aula, que meus alunos possam compreender todo o conteúdo elaborado. Fique conosco, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém, isso mesmo. Quantos são mesmo o dia da semana? São sete. Vamos lá. Quantos são o dia da semana? São sete. São sete. Quantos são o dia da semana? São sete. São sete. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado e domingo. De segunda a sexta-feira, vou pra escola estudar. Eu aprendo tanta coisa, aprendo o beabá. Mas no sábado eu descanso, brinco muito sem parar. No domingo vou ao parque com meus pais, vou passear. Quantos são o dia da semana? São sete. São sete. Isso mesmo, por isso precisamos aprender os números. Olha só. Esse aqui é o número zero. Olha só. Ele parece um ovinho, parece também a vogal O. Só que não. Olha como se escreve o zero. Z com E, Z, R, O, O. Zero.
zero. Depois do zero vem o número 1. Olha só, 1, 1, 1, uma vaca. 1. Depois do 1 vem o número 2. Olha só, o 2. Depois do número 2, que número vem? Quem acerta? Quem será? É o número 3. Olha, parece a letra E ao contrário. 3. Olha como se escreve o 3. Depois do 3 vem qual número? Vem o número 4. Olha só. 1, 2, 3, 4. Olha como se escreve 4. Depois do 4 vem qual número? O número 5. Ó, 5. 1, 2, 3, 4. 5. Depois, perdão, número 5 vem o número 6, ó, 6. Depois do 6 vem o número 7, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois do 7 vem o número 8, olha como se escreve 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Depois do 9, ou depois do 8 vem o 9, a professora já entregou. 9. Então, esses são os números que contamos por unidade. Esses são os primeiros, são o início da contagem dos números, das quantidades. Sempre vamos contar pelo número 1. Sempre vamos começar pelo número 1. Do 1 até o 9, contamos por unidade. E a partir do 10, já começa as dezenas. Então, olha só, 10. Aí vai começar a família do 10, como eu digo. Por que eu falo família do 10? Não é muito certo falar família do 10. Mas, porém, como é, começa, vai começar a primeira dezena, que é a dezena do 10, vai repetir todos os outros números que já for, que eu falei agora, do 1 ao 9. Eles vão ficar sempre atrás do número 1. Olha só. Aqui, ó. Depois do 10. Aí vem a coluna do 10. Depois do 10 vem o 11. Olha como escreve o 11. Depois do 11 vem o 12. Depois, só um. Aí vai repetindo todos os outros números atrás. 12. Aí o 13. Depois o 14. Ou 14 também está certo. O 15. Depois do 15, o 16. Depois do 16, o 17. Depois do 17, o 18. Depois do 18, vem o 20. Aí vem a segunda família do 20, ó. O 2 vai ficar sempre na frente, ó. 20. Depois do 20 vem... Vai sempre repetir e colocar os números de 1 a 9. 21, 21. Aí vem o 22. Depois do 22 vem o 23. Depois do 23 vem o 24. Depois do 24 vem o 25. Depois do 25 vem o 20 e, perdão, 26. Depois do 26 vem o 27. Depois do 27 vem o 28. Depois do 28 vem o 29.
E depois do 29 vem a família do 3, olha, que é do 30. A família do 30, ó, 30, ou 3. 3 dezenas. Vamos para a próxima. O 30. Aí dá continuidade, né? Olha só. 31. O 32. O 33. O 34. Depois vem o 35. Olha só. O 36. O 37. O 38. O 39. E o 40. Olha só, o 40. Então, esses são os números até o 40. Vamos ouvir uma musiquinha que vai falar sobre eles de novo. Vamos lá? Prestando atenção. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez, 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 onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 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 vinte. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30, 30, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 39, 39, 40. 40, 40, 40, 40. E assim vai. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e 50. Isso mesmo. Então, vimos já os números, né? E as suas famílias, como a professora Cris fala. Olha só, eu coloquei bem aqui na ordem como é que acontece, né? As quantidades que vão sempre em ordem crescente. Então, hoje é 30 de junho. Vamos colocar a datinha bem aqui. 30 do 6 de 2020. Apareceu, quase não apareceu lá. Vou colocar mais um pouquinho embaixo. Vamos lá. 30 do 6 de 2020. Agora sim. Então, sempre como vamos iniciar os números, começamos do zero. Quando vamos iniciar a escrever os números, tá? Só que quando vamos contar, começamos sempre do número 1. 1, 2, a gente nunca conta 0, 1, 2, 3. Mas quando vamos escrever, começamos do número 0. Olha só. 0. Aí depois do 0 vem o 1, porque primeiro não existe nada, né? Não existe nada. Aí se eu pego um pincel, primeiro, ó, minha mão tá sem nada. Aí eu pego um pincel, aí eu começo. 1, 2, 3. Então, quando começamos a escrever, por exemplo, se eu pedir para escrever de
0 a 40. Aí vocês vão começar a escrever assim, ó. Primeiro vem o 0, depois o 1. Ó. Aí vem um, sempre uma vírgula, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Até o número 9, contamos por unidade, né? 9. A partir do 10 já é dezena. Aí é como é que eu falo a coluna dos números ou a linha dos números, ó. Vamos lá. Aí, ó, 10, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu vou começar pela primeira família, que é a família do 1. Ó, o 1, aí eu vou abaixar o 0, já baixei, ó, 0. Aí eu repito de novo o número 1. Aí de novo o número 1, que é o 11. Aí eu repito de novo um, aí eu vou pro 2. Aí eu coloco 12. Aí eu repito de novo. Eu repito de novo o número 1. Aí eu vou pro, ó, aí abaixo 13, ó. Vou pro 13. Aí eu repito de novo o número 1. Aí eu vou pro, pego o número 4, aí forma o 14. Aí de novo o número 1, porque é a família do 1, ó, pode ver aqui, ó. Aí aqui, ó, repetindo todos esses números que estão aqui em cima. Vai pro 15. Ó, 15. Aí, a professora tá baixando aqui, né? 15. Aí aqui, ó. O 1 e o 6, o 16. O 1 e o 7, o 17. O 1, aí vai baixando, ó. 15, 16, ó. 7. Aí o 1 e o 8, 18. E o 1 e o 9, o 19. Olha só, ficou lá o 19. Aí depois do 19, vem pro número 20, ó. Aqui foi a família do 1, né? Que é 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E eu formei aqui, ó, uma dezena, porque eu vou sempre prestar atenção no número da frente. Então, se aqui é 10, é uma dezena. Aqui, ó. Uma dezena, uma unidade. Uma dezena, duas unidades. Uma dezena, três unidades. Uma dezena, quatro unidades. Uma dezena, cinco unidades. Uma dezena, seis unidades. Uma dezena, sete unidades. Uma dezena, oito unidades. Uma dezena, nove unidades. Sempre eu vou ver, quando tiver 5 no 10, é uma dezena. Aí eu vou para a família do 20. Então foi o 2. Eu vou, ó, primeiro eu baixo o número 2, baixo o 0 para formar 20, aí eu começo. 2 e 1, 21. 2 e o 2, 22. 2 e o 3, 23. 2 e o 4, 24. 2 e o 5, 25. 2 e o 6, 26. 2 e o 7, 27. 2 e o 8, 28. 2 e o 9, 29. Olha só, 29. Eu venho repetindo sempre na frente o número 2 e atrás eu vou repetindo todos os números que contamos em unidade. Depois vamos, depois do 29, vamos para casa do 3, que é o 30, porque o 3 está na frente. Abaixo o 0 também, aí começa. 3 e 1, 31. Primeiro 3 e o 0, 30. 3 e 1, 31. 3 e o 2, 32. 3 e o 3, 33. Por que que eu estou colocando a vírgula? Para mim saber. Porque se eu tirar a vírgula, eu não vou saber qual é a quantidade. Vai ficar tudo misturado. Então, eu preciso saber, ó. 3 e o 3, 33. 3 e o 4, 34. 3 e o 5, 35.
13 e o 6, 36. 3 e o 7, 37. 13 e o 8, 38. 13 e o 9, 39. Depois do 39, vem para o 40. E hoje nós vamos ficar aqui no 40, tá? Mas se eu fosse fazer a família do 40, ia ser o 4 e 1, 41. 4 e o 2, 42. 4 e o 3, 43. 4 e o 4, 44. 4 e o 5, 45. 4 e o 6, 46. 4 e o 7, 47. 4 e o 8, 48. 4 e o 9, 49. Sempre vai ser assim, nessa ordem, a contagem das quantidades. Isso mesmo, a contagem das quantidades. Vamos continuar. Vamos lá, dando continuidade. Como é que se escreve esses números por extenso? Vou escrever mais uma vez aqui, ó. Zero. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 ou 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Aqui, ó. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 e o 40. Então,
Esses são os números de 0 a 40, números naturais e números por extensos, tá, meus amores? Agora pegando o livro rapidinho, rapidinho, para a gente fazer a nossa atividade. Olha só, o nosso livro vai ser o livro Essa Mãozinha Vai Longe, na página 92, 9 e o 2, e a página 93. Lembrando o seguinte, essa parte de cima da parte 92 já foi feita. Então, vocês vão fazer somente essa parte de baixo aqui, ó. O que vocês vão fazer? Cubra o tracejado e copie a família do 20. Escrever embaixo, ó. Só copiar, tá? Começando sempre desse azul aqui, ó. E do laranja, do azul, do laranja, do azul, do laranja. Não vai começar daqui de baixo pra cima, não, tá, meus amores? Começando sempre daqui, ó. Aí vai em cima, volta em cima, volta. Não é pra começar daqui de baixo, não. Porque o livro de caligrafia, assim como o caderno de caligrafia, tem as regrinhas. Por que que essas linhas estão aqui? Elas não estão à toa, não. É pra aprender a escrever, tá? Começa daqui, ó. Sobe, ó. Desce, aí faz o zero. Não é pra escrever todo o espaço que tá aqui, não, tá bom? Depois dobrou. Cubra só a parte de cima, é somente essa parte de cima, tá? Ai, vou mandar meu filho fazer logo tudo, logo, que é pra ele, logo. Não. Não adianta ele fazer tudo de uma vez e ele não aprender. Ele vai copiar aqui, depois você manda ele escrever, copiar, copiar, tá? Essa outra parte de baixo é somente na outra aula do dia 2 que a gente vai estudar, tá bom? O que fazer? Fazer, ó. Cubra o tracejado e copie a família do 30. Então, ó, vai copiar tudinho. Olha só. Começando daqui, ó, vai pra cima, volta. Começa assim, ó. Zero. Começando de novo. Até aqui, não é pra fazer até aqui, não. É até que nessa reguinha do laranjado e do azul. Tá? Copiar até o 39. E essa foi a nossa aula sobre os números, sobre as quantidades. Eu sei que tem alguns pais que podem até falar, poxa, meu filho ainda não sabe nem escrever, ler direito, ele já vai saber escrever. Meus amores, é o seguinte, o segundo período, ele é uma preparação para o primeiro ano. O que acontece? Eles vejam todos os conteúdos, vai ter aluno que vai conseguir fazer tudo, entendeu? Vai ter aluno que vai conseguir fazer todas as atividades, porém, tem alguns alunos também que não conseguirão. Tem números que serão fáceis para eles fazerem, tem números que não serão. Por quê? Eles estão na fase de alfabetização, eles estão na fase de aprendizagem. Então, eles vão aprendendo, eles estão vendo, vão ter algumas dificuldades, mas quando chegar lá no primeiro ano, eles já vão ter a noção, eles já vão saber alguns sons, já vão identificar e vai fixar melhor quando já estiverem no primeiro ano, tá bom? Esse ano está sendo o ano mais difícil porque eles não estão, né, na sala de aula direto. Porém, fazendo essa atividade, revisando, vocês auxiliando eles vão conseguir. Tem muitos alunos que conseguem. Essa é a melhor fase para as crianças aprenderem. Ah, mas meu filho tem só 5 anos, só 6 anos. Meu filho vai fazer 5. Meus amores, essa é a melhor fase de eles. Assim como eles aprendem a mexer no celular, a tecnologia, eles também têm capacidade de aprender aqui. Mas o quê? A gente só aprende o que a gente gosta de fazer. Então, a criança, ela tem que querer fazer. E por ela mesma, ela não vai querer fazer. Então, o que é preciso? Auxiliar, incentivá-los para aprender a ler. Porque a partir do momento que a criança aprende a ler, ela consegue entender os conteúdos. Qualquer conteúdo, entendeu? Então é preciso que ela consiga já ler as palavras simples, as complexas, escrever. O que elas têm que fazer? Elas lendo, elas vão conseguir escrever, tá? Elas vão conseguir escrever. Mas é assim, é incentivar todo dia, porque nós, seres humanos, só aprendemos com as repetições. As crianças, principalmente. Todo dia revisando, todo dia fazendo. Pega uma palavra, pega, faz uns silabários, faz umas sílabas das famílias estudadas, pega junto uma sílaba com outra, junto uma sílaba com a outra, depois tenta fazer o som, porque como eles vão voltar, eu creio que dia 6, né? Já estão voltando. Aí as famílias complexas vai ficar tudo comigo. Mas claro, né? Sempre lembrando
que é o feedback. É eu daqui, vocês de lá sempre. Mesmo que eles estejam estudando, meus amores, é só eu na sala de aula, tá? Assim, eu tenho capacidade? Tenho. Eu vou preparada? Sou. Gosto de alfabetizar, amo alfabetizar, porque essa é a minha área. Mas eu preciso também que vocês me auxiliem em casa, tá bom, meus amores? Enquanto isso não está acontecendo, só vocês estão ajudando as nossas crianças, eu peço que vocês tenham bastante paciência com eles, porque não é bom. Estudar, na verdade, nunca é bom, né? Assim, é bom, mas a gente não sente o interesse, é isso que eu quero dizer. Não sente o interesse de estudar. Até mesmo quando nós adultos estamos numa sala de aula, às vezes estudar é estressante. Imagina para as crianças, né? Que só querem saber de brincar. Então, tenham paciência com meus lindos e minhas lindinhas, tá? Tenham paciência com eles, ó. Lembrando sempre, meus alunos são. Eu amo o que eu faço, tá? Eu amo alfabetizar, eu amo lecionar. É uma profissão que eu escolhi, não foi eu cheguei de paraquedas, não. Eu sempre fui professora, mesmo eu não sendo formada. E eu gosto, assim, eu jamais vou destratar meus alunos, jamais. Se alguma vez, assim, você se sentir ofendido, algum pai, me perdoe, essa não é, nunca e jamais será a minha intenção. Primeiro, porque eu trabalho com crianças. Segundo, porque eu sou muito profissional. E assim, eu acho que tudo que fazemos, temos que fazer com amor. E as crianças, elas são puras, são inocentes, são carinhosas. É a melhor profissão que tem, trabalhar com crianças, porque eles são maravilhosos. Por isso que eu amo todo ele, receber, eu não troco a minha profissão por nenhuma outra. Então, eu quero agradecer muito a vocês, por vocês estarem auxiliando seus filhos em casa, por estar ajudando eles, tá? Obrigada por vocês estarem assistindo às aulas, assim. Não vou dizer que eu sou. Eu sempre falo que essa é a nossa profissão. Está fazendo um novo desafio para nós professores, que é ensinar, né, à distância, né? Então tudo que preparamos, às vezes gagueja, sai uma fala, às vezes atropela uma palavra e tal, é porque assim é muito diferente de dar aula para as crianças e dar aula ao vivo, né? Temos que falar direito, tem que falar, tem que estar sorrindo. Eles aceitam a gente do jeito que a gente vem para a sala de aula, né, meus amores? Assim como eu aceito eles também, do jeitinho que eles são, assim. Obrigada por tudo. E essa foi a nossa aula de hoje.